Samba Lelê tá doente, tá com a cabeça quebrada. Samba Lelê precisava porque é de uma boa lambada. Samba, samba, samba Lelê, samba na barra da saiola lá. Samba, samba, samba Lelê, samba na barra da saiola lá. Samba Lelê tá doente, tá com a cabeça quebrada. Samba Lelê precisava é de uma boa lambada.
Samba, samba, sambolele, samba na barra da saiolala. Samba, samba, sambolele, samba na barra da saiolala. Samba, lele, tá doente, samba, lele, tá doente, tá com a cabeça quebrada. Samba, lele, precisava, precisa de uma boa lambada. Samba, samba, sambolele, samba na barra da saiolala. Samba, samba, sambolele, samba na barra da saiolala. As armas penadas. Dizem que todo dia de finado à meia-noite, uma procissão de arma penada sai andando pelas ruas daquela cidadezinha do interior, assustando tudo que é pessoa que encontra pela frente. É uma coisa de meter medo. Eles dizem até que essas procissões saem gritando umas coisas mais ou menos assim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. E as outras gritam, ai que sofro, amém. E essa história então, que eu vou contar para vocês, aconteceu com o tal de João Coitado. Era dia de finado e ele estava voltando para a casinha dele. E quando estava passando na praça, no centro daquela cidadezinha que só tinha uma rua só, ele escuta uma procissão vindo ao encontro dele, gritando assim, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Ai, que sofro! Ai, que sofro! Olha, o João Coitado achou aquilo muito estranho e resolveu trepar numa árvore que tinha bem no meio da praça e ficou lá em cima, no galho mais alto. Gente, não é que o homem viu se aproximando aquelas armas penadas, cada uma carregando um boi daqueles grandão nas costas, como se fosse uma pluma? E vinha aquele coro, ai que sofro. O pobre do João Coitado, gente, ficava lá em cima da árvore olhando para baixo, naquele medo que dava dó. E tremia, tremia, e fechava os olhos, fechava os dentes, fechava as unhas tremendo de medo. As armas foram se aproximando e sentando justamente debaixo da árvore que ele estava trepado. Quando estava todas as armas, tudo acomodada, elas foi pegando os boi pelos rabos, foi abrindo aquela bocona e boca de arma, aquela coisa grandona, né? Enfiar, gente, os boi inteiros na boca. E aí, só puxava as ossadas para fora, assim, e dava um arroto que me tinha medo, bem assim de... O João Coitado olhava aquilo e tremia que nem vara fiado. Depois que as armas acabaram de comer, cada uma delas pegou um cachimbão, aqueles cachimbão grandão, né? Tocaram um tanto de fumo ali dentro, tacaram fogo no negócio e começaram a pitar. E elas davam aquelas tragadas que... Puxavam o trem lá no fundo e soltavam aquela fumaçarada pra cima. O João Coitado ficava lá em cima quase que morrendo, sufocado pela fumaça que batia no rosto dele. Mas ele ficava caladinho... Quando elas acabaram, elas olharam uma para as outras e falaram assim, olha, nós acabamos de comer, acabamos de pitar, fartou alguma coisa doce, né? É, mas vambora que o dia já vai raiar. Ainda bem que ninguém viu onde que nós encontra, porque todo lugar que a gente encontra sempre fica um tesouro enterrado. E as almas, então, do mesmo jeito que vieram, elas foram embora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco. Ai, que sofro! O João só desceu da árvore quando amanheceu o dia. Ele já estava correndo quando lembrou daquele negócio que elas tinham falado que tinha um tesouro enterrado ali. Pois ele voltou rapidinho, debaixo da árvore, cavou. E não é que encontrou, gente, uma pedrona de ouro que pesava bem uns 5 quilos? Era coisa exagerada. Pois ele pegou aquela pedra, correu para a cidade, vendeu, ficou rico. Mas rico mesmo. Mas aconteceu que o João, coitado, gente, ele tinha um amigo muito invejoso. Ah, era um tal de João Guloso. Pois o homem ficou sabendo da história que era só seguir as armas penadas, aquela coisa e tudo mais, e lá foi ele. Veio o dia desfinado e lá foi o João Guloso para a mesma árvore e ficou lá em cima esperando. Quando as armas vier, é só eu ficar aqui em cima anotando tudinho. E ficou no galho mais baixinho da árvore para poder escutar tudo que as armas falavam. Pois não é que quando ele escutou aquele barulho cantando assim, Ave Maria cheia de graça, o João Guloso, que falava pelos cotovelos, gritou, anda rápido, é por aqui, anda rápido, vem cá. As almas pararam, olharam uma para outra, epa, coisa estranha, mas continuaram, Ave Maria,
E quando as almas gritaram, ai que eu sofro, ai que sofro, o João Guloso falou, e que eu tenho com isso? E que eu tenho com isso? As almas pararam, olharam, e o João, opa, eu tenho que ficar caladinho, e eu não posso falar assim não, sou. Enfim, é melhor ficar quietinho. As almas foram se aproximando, com os bois nas costas, e foram tudo sentando debaixo da árvore. O João Guloso no galho mais baixo da árvore, com um papelzinho na mão, pronto para anotar tudo que as almas falavam. E elas foram pegando o boi pelo rabo e tacando os boi na boca. Depois puxava os ossados e dava aquele arroz de... O João Guloso gritou, ô, farto de educação, senhor. As almas pararam. Quem falou isso? Quem foi que falou isso? Que coisa estranha. O João ficou caladinho, pensou, ai, deixa eu ficar quieto aqui. Passou um pouquinho, as almas acabaram de comer, pegaram os cachimbos e começaram a pitar. Cada pitada que elas davam, elas soltavam aquela fumaçarada para cima, aquela coisa de... E a fumaça, como o João Guloso estava muito baixinho, começou a sufocar o pobre coitado. E ele começou a tossir. Ele está tossindo baixinho, tentando segurar, mas depois não aguentou. Aí ele perguntou assim, ô, vocês aí, vocês não sabiam que fumar é prejudicial à saúde não, hein? Pois, quando ele falou isso, as almas olharam para cima e o João Guloso, gente, viu a cara delas. Ai, gente, quando a gente vê cara de alma, não tem cristão que fique segurado. Pois o homem desequilibrou lá de cima e caiu bem no meio delas. As almas olharam uma para as outras com aquela carinha assim de safada, olharam e falaram assim, olha só, senhor, nós acabamos de comer, nós acabamos de pitar e não é que chegou a sobremesa? E era uma vez um tal de João Guloso. E pelo que eu fiquei sabendo, pelas minhas amigas do outro mundo, ele não era nem um pouquinho gostoso. Ai, que sofro!
peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver? Sem a tua, sem a tua, sem a tua companhia. Sem a tua, sem a tua, sem a tua companhia. Como pode um peixe vivo? Peixe vivo viver fora d'água fria. Como poderei viver? Como poderei viver? Sem a tua, sem a tua, sem a tua companhia. Sem a tua, sem a tua, sem a tua companhia. Carneirinho, carneirão, neirão, neirão, olhai pro céu, olhai pro chão, pro chão, pro chão. Mande o rei, nosso Senhor, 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 para todos se ajoelhar. Carneirinho, carneirão, neirão, neirão, olhai pro céu, olhai pro chão, pro chão, pro chão. Mande o rei, nosso Senhor, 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 para todos se levantar. Carneirinho, carneirão, neirão, neirão, olhai pro céu, olhai pro chão, pro chão, pro chão. Mande o rei, nosso Senhor, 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 para todos se ajoelhar. Carneirinho, carneirão, neirão, neirão, olhai pro céu, olhai pro chão, pro chão, pro chão. Mande o rei,
Thank you.
marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Maria deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, Maria deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Cai, cai, balão na rua do sabão. Não cai não, não cai não, não cai.